Eu trabalhava numa mesa chamada Golver. Eu passei a semana passada ali na, sabe, a antiga rodoviária da minha direita ali, né? Não, eu passei ali, fiquei olhando, sei que o Amorim ainda tem. Tava morando ali? Não, tinha outro dia eletrônico. Antigamente sim. Mas ele tinha eletrônica ali. Ele mora na Presidente Vargas lá. Que bom, é meu amigo. Por ele tem um prédio de 20 andares lá. Do lado. 10 horas e 50 minutos, Rádio Criação, 98.5 FM. Manhã de segunda-feira, tempo bom. E ficou melhor ainda com a visita aqui nos estúdios, né? De um grande amigo que tem uma história muito forte, vinculada, grudada, né, que, com a Rádio Criação, que é o seu Amaury Colver, né? O Amaury, ele tem a história da integração, da fundação, acompanhamento desde a parte básica da torre, a primeira mesa que a integração teve, que trabalhou 20 anos e parou, estava funcionando normal, só nós tínhamos de atualizar em termos de canais mais, tudo mais, para a época de hoje, né? Ele que montou essa mesa. Mas é uma satisfação muito grande estar aqui, voltando depois de 41 anos, né? E uma maravilha que está a tua rádio aqui, muito boa, uma instalação moderna. Eu tinha uns 6 anos de idade e a minha mãe ganhou um rádio numa rifa, um pequenininho, importado. E naquela época não tinha muito rádio, não, quase ninguém conhecia. Os vizinhos pediam emprestado quando tinha um aniversário, para ver a dedicatória que a rádio fazia naquela época, né? A pessoa ia lá, encomendava uma música e oferecia para a pessoa. E o rádiozinho ia para lá, ia para cá, ia para lá. De repente derrubaram o rádio e quebraram tudo. Mas antes disso, eu tinha muita vontade de ver o que tinha dentro do rádio. Foi uma oportunidade que eu tive de ver o rádio por dentro. Foi quando comecei a gostar mesmo de mexer em eletrônica, né? Terminei desmanchando todo o rádio, foi para cá uma peça, para lá, outra para lá e tal. Ficou a caixinha no lugar lá. Depois de muitos anos, quando eu já trabalhava muito em eletrônica mesmo, aí eu digo, vou restaurar o rádio, entregar para minha mãe de novo. Reformei o rádio, tudo, sei lá. Aí um dia o rádio apareceu todo quebrado de novo. Aí o meu guri, o Fabrício, mais novo, né? Diz, eu vou reformar esse rádio de novo. Aí ele arrumou o rádio, hoje está ajeitadinho e tudo. Constituem garantias ao trabalhador do reconhecimento da relação de emprego. Quando eu era adolescente, eu resolvi fazer um curso, que era o único curso que tinha, o Instituto Monitor, São Paulo, né? E aí eu, nesse curso que eu fiz, aí eu recebi um rádiozinho para montar. Montei aquele rádiozinho, um rádio simples, né? Montei aquele rádio. Aí eu continuei com o curso. Aí o curso levaria 2 anos, mais ou menos. Tinha uma nota muito boa. Eles resolveram já me dar o diploma. Eu sempre tive uma tendência muito para comunicações. Eu gostaria muito de trabalhar em rádio, em transmissão. E eu peguei um esquema antigo que eu achei lá e montei um transmissor. Montei esse transmissor e terminei colocando um toca-disco.
Quando eu desliguei ali, mas quem é esse louco que tá botando música aí na faixa de amador, que é proibido, né? Aí o outro entrou de lá, eu não sei quem é. Aí disse, não, mas tem que comunicar a dentela aí, pra mandar prender o cara. Eu era guri ainda, não sabia de nada, né? Peguei aquele transmissor, botei debaixo da mesa. Pra ninguém ver o transmissor, né? Tinha um amigo meu que tinha me emprestado o prefixo. Ele tinha me emprestado o Hugo Alfredo Puma, até que já faleceu. Então eu usava esse prefixo e botava música. Aí foram se queixar pra ele. Aí ele veio me falar assim, pá, mas o pessoal ficou um som beleza e tal, uma baita de uma transmissão e tal. Ele me incentivava mais ainda. Em 1964, eu abri uma oficina ali na casa do meu pai. E aí eu já comecei a trabalhar com diversos tipos de televisão, tudo que é marca de televisão. E também já com uma transmissão. Aí eu tinha um colega meu que trabalhava numa rádio, que foi embora para São Paulo. Aí o pessoal disse, pô, mas quem é que eu podia pegar aqui para trabalhar com uma oficina? Olha, posso te indicar uma pessoa. Aí me indicou, e aí vieram me procurar. Aí eu comecei a dar assistência para as rádios. Nós queremos dizer muito obrigado por ter escolhido a nossa emissora para fazer esse trabalho, né? E nós temos também aquela relíquia sua, que é uma criação sua, aquela mesa, né? Era da Guaratã, incendiou, ficou só o casco, o Telefunken, e ele pegou... fez o tratamento do metal e montou uma transistorizada. Esse instrumento aqui é o instrumento que está saindo no ar a rádio, que então mede a saída da mesa aqui. Esse outro aqui é um medidor que mede o sinal que está dentro do estúdio, para não saturar. E para falar com o estúdio, ele virava a chave, ele falava aqui, saía dentro do estúdio. Quando virava a chave aqui, aí já estava no ar, aí já ia funcionar esse aqui. E aqui os controles de volume. Volumes, aqui tem uns equalizadores, aqui como está escrito tudo aqui, ó, microfone, aqui pratos, ó. Depois vem as linhas de transição, né? Isso aqui também é cria sua, né? Essa é a maleta transmissão de transmissão. É, na época que... Que era feito com... Botava a pilha. É. Isso. E tinha autonomia, caía a luz e tu estava transmitindo. Sim. Isso. Fazia transmissão de toda, sim, toda a região aqui, né? Até no Olímpico e no Gigante transmitíamos com essas maletas aí tudo. Ainda era com fio, ligava os fios aqui, ó. Era ligado os fios. Aqui, assim, por exemplo. Um era a linha e outro era para receber sinal, né? Pela mesa aqui ele falava e ele escutava no fone lá porque ele tinha um retorno aqui. Simultaneamente, né? Por exemplo, ele estava transmitindo aqui, o estúdio chamava, não saía no ar, mas ele escutava lá. Na época que ele começou a trabalhar na Rádio Integração, ele tinha que ir bem seguido lá. Às vezes ele trabalhava a noite inteira, madrugada, eu ficava só com os meninos, que eram pequenos naquela época, às vezes eu ia posar lá com a minha mãe, porque eu não gostava de ficar sozinha com as crianças. Quando dava, assim, que o tempo estava bom, que era mais cedo, eu ia com os guris para lá também. Eles brincavam muito por lá e a gente ficava conversando com a senhora lá, dona da rádio lá, que ela ia lá para casa dela. Teve noites que a gente saiu meia-noite de lá, né? Ele trabalhando e nós lá esperando, os guris brincando. E era assim a vida da gente, né? Desde criança, a Rádio Integração sempre foi muito bem citada pelo pai como um exemplo de parceria que deu certo. Isso aqui, para nós, faz parte da nossa vida. Eu também cheguei a vir aqui na rádio algumas vezes, mas eu era pequeno, tinha acho que 8 anos. Mas lembro das correrias que acontecia.
quando comecei a trabalhar na rádio, fui indicado por um outro colega. Aí eu comecei a trabalhar na rádio, principalmente na Rádio Medianeira. Eles tinham aquelas mesas muito antigas, qualidade de som normal para a época, né? Aí eu modifiquei as mesas, tudo. Passava a noite inteira lá trabalhando. Levava os equipamentos que eu montava na oficina para colocar nas mesas lá, os módulos, né? Aí de madrugada saía de lá, ia dormir e vinha escutando a rádio. Aí o locutor na época que fazia um programa gaúcho disse: olha que beleza de som que nós temos agora. Outras rádios também já começaram a me pedir para me dar uma olhada no som. Naquele tempo, quem dominava o rádio AM em Santa Maria, por ser a primeira, era a Rádio Imembuí, que tinha 5 kW. E a gente resolveu fazer uma loucura de passar a Naguaratã para 10 kW. Eu indiquei um transmissor para ele. A rádio resolveu comprar 1 milhão mais barato do que o outro. Na época, 1 milhão, falavam, né? Eu digo: olha, esse aí gasta muita luz e tal. Mas esse transmissor, quando veio já com um problema. E veio o técnico de São Paulo, ajeitou ali, e o transmissor disparava. Aí eu disse para ele: olha, amanhã de manhã, quando o cara botar no ar esse transmissor, vai dar problema. Não, mas não dá, não sei o quê. E ele já ia embarcar de noite mesmo para lá. Outro dia, quando ligou lá, deu um estouro, arrebentou aqueles condensadores, tudo. A rádio entrou em contato com a fábrica e tal, para resolver esse problema. E vira e mexe, se puder, mas nós estamos com um problema aqui para ir aí agora, não dá e tal. Aí o Zap, que era o diretor, disse assim: e agora o que, que nós vamos fazer? Olha, eu arrumo o transmissor, mas sob a responsabilidade deles. Tinha umas válvulas ali que custavam 15 mil na época, preço de um carro, né? Se der um problema numa válvula dessa, aí eu... Aí ele entrou em contato, só o técnico que disse que arruma, mas que sob a responsabilidade de você. E que ele vai modificar o transmissor. Eles lá de São Paulo disseram: esse cara conhece mesmo, então deixa que ele faça o que tem que fazer. Coloquei o transmissor no ar, já vi que ele entrou sereninho. Som bem bom todo. Ele tinha um alcance extraordinário, uma baita de uma modulação, e o problema que existia o Amaury resolveu. Aí o Leonel, que estava na direção da rádio, vou telefonar para... Vou falar com os caras lá, dizer que o transmissor está bem bom agora. Aí telefonou para lá, aí eu fiz um esquema do que eu fiz e mandei para lá. Alô? Paraíba? Aí um dia eu recebi um telefonema de João Pessoa. Ah, o seguinte, nós precisávamos que desse uma olhada no transmissor aqui, assim. Mas que transmissor é que vocês têm? Nós temos um SNE, bem igualzinho àquele que vocês têm aí, que é da... Não, mas eu nem estou mais na rádio aí. Não, quem indicou foi a fábrica, disse que é o transmissor que melhor está funcionando em todo o Brasil, é o de vocês aí. Aí eu digo: não, mas eu não vou poder ir aí, porque agora estou com outro serviço aqui. Aí passei umas dicas para o técnico. Não sei se ele resolveu ou não resolveu, né? Não ligaram mais. Encerrou o assunto por aí, né? A Rádio Guaratã, que tinha dificuldades, precisava construir uma unidade de sintonia. E o Amaury disse que faria. O pessoal meio se apavorou. É muito difícil que alguém que não seja um fabricante vá fazer, mas já que ele está dizendo, então ele que faça. E ele fez uma unidade de sintonia, e quando veio uma fiscalização da Anatel e disseram: mas é essa aqui que o senhor consultou para ver se o técnico podia... É essa mesmo. Mas que coisa impressionante! Nunca vimos uma unidade de sintonia tão robusta, tão poderosa e eficiente como essa. O Amaury Covelo é um artista e trabalhador. Porque artista, ele é um cara criativo, pensador, realizador, comprometido, calmo, tranquilo. Tudo isso relacionado aos atributos dele como técnico, e rádio e TV. Não tinha hora, de dia, de noite, na madrugada.
E lá ia o Amauri, com calma, tranquilidade, resolvendo os problemas. Quando não tinha peça, ele dava um jeito. Uma das coisas que eu admiro muito nos artistas, porque eles são diferentes, eles são ousados, criativos. E o Amauri consegue ser criativo e trabalhador. Mas então nós vamos fazer funcionar para nós ver o jornal do almoço. Eu conheço o Ah, essa mão, pois é. Desde 87 a gente usava muito, né? O diodo, você lembra o diodo que usava? Ah, né? Sim, o diodinho de retificação. O TV-18? Né? E tinha TV-14, né? Tinha também. O diodinho mais certo era o 14 para esse televisor aqui. Eu lembro que logo que eu dei baixo do quartel, eu não tinha outro recurso a não ser estudar um pouco. Na época eu já estava fazendo o curso monitor aquele em São Paulo. Aí deu entender assim que eu estava meio interessado e a minha mãe falou com o Amauri. Eu me lembro que até o Amauri me deu um caderninho para saber ler resistência em cores, do 0 ao 9. Aí eu comecei a ler e de noite eu estudava também. O Amauri, por exemplo, ele tinha muita paciência para ensinar. Tu pedia qualquer opinião, ele começava no início e ia levando. Se precisava ficar mais de um minuto conversando ou explicando, ele dizia, não tem problema. Como é que é esse troço aqui? Não, é assim, assado. E aí, daqui a pouco o troço funcionava. Ah, ficava cheio de alegria. Para mim foi uma barbada ter um mestre como o Amauri, né? Gonzaga era um colega... Gonzaga dos Santos. Luiz Gonzaga dos Santos, isto. Então, uma vez ele chegou numa oficina que ele viajava lá para Ivorá. Aí ele trouxe, comprou umas frutas e trouxe umas laranjas. Aí eu comprei 3 laranjas dele. 3 laranjas é 33K. É o valor de uma resistência na eletrônica. Laranja valia 3. Laranja. Eu comprei 3 laranjas. Na eletrônica é 33K. Contava do Gonzaga. O Gonzaga foi consertar a eletrônica do Hugo Pullman, que era a estéreo, uma Philips, aquela, né? Aí tirou o rádio, aquele rádio grande assim, e tava mexendo no rádio, aí o Hugo disse, trouxe um filtro de conhaque, e aí ele começou, gostava do conhaque, não era mole, começou a tomar, gastou mais de 0,5 litro de conhaque, aí quando ele tava enfiando o rádio, aí o Hugo disse, ele não conseguia. Vocês têm essa escala para trocar? Isso nós quebramos? Não tem nada, Zé. Aí, quando conseguiu enfiar o rádio, estava fechando lá, sobrou um monte de parafuso assim. Aí o Hugo disse: mas e esse parafuso aqui está sobrando? Hein? É melhor que sobra do que falta. Melhor sobrar do que faltar. Comecei a restaurar há muitos anos atrás, 1964. Eu não fazia uma restauração total. Mas muitas coisas que a gente restaurava, assim, com a parte funcional do rádio ali, que precisava, já foi um início, assim, da restauração. Agora, depois de eu me aposentar, aí sim que comecei a afinar mais o negócio na restauração. Né? Em 2009, que eu me aposentei, então nós começamos a fazer a restauração em rádios. Mas uma restauração assim que deixasse o rádio original como ele veio mesmo. Não foi adaptado nada. Não. Inclusive fazendo algumas peças que precisa para ficar o rádio original. Isso é muito comum. A pessoa tem um aparelho que era antigo dos familiares, né? E não quer perder aquele aparelho de jeito nenhum, mas eles trazem aí com pouca esperança, assim, não sei nem se vai dar para recuperar, porque está muito ruim. Eu digo, não, recuperar sempre dá, vai depender se a pessoa autoriza ou não. Né? Então a gente desmancha tudo e começa a montagem de novo
um rádio que ele fica praticamente igual como veio de fábrica, né? Instalamos um rádio alemão da marca Saba, na época que foi fabricado esse rádio, era mais ou menos na época da guerra, ali que estava começando a guerra, e foi um rádio, acho que ele foi montado meio rápido. E esse rádio tinha um defeito na parte de ondas média, que ele pegava muito fraco, mas lá na Alemanha, por exemplo, na Europa, como tudo era perto, né, eles não sentiam esse problema lá, mas aqui para nós ele já pegava muito mal as ondas médias. Então eu fiz uma modificação no rádio e o rádio ficou muito bom. Aí depois que nós fizemos essa modificação, aí, um senhor lá da Ucrânia, lá, que tinha um rádio igual, descobriu por intermédio do meu filho pela internet, né? Aí ele pediu mais ou menos o esquema que foi enviado para ele, né? E ele modificou o rádio lá. Ficou contente lá, porque ele modificou lá também o rádio e achou muito bom o rádio. O mais difícil que nós fizemos aqui é quando as irmãs tinham um gramofone de 1914. E esse gramofone estava tirado há muitos anos lá e elas falaram para recuperar e tal. Mas esse gramofone passou por muitos lugares que ninguém queria nem olhar para ele. E eu pensava que o gramofone estava montado. Mas, na verdade, quando trouxeram aqui, trouxeram um monte de peças. Algumas eram dele, outras não eram dele. Era um monte de pedaço. Não tinha nada montado. A caixa estava horrível, estava tudo enferrujado, tudo, né? Tivemos que importar peças, tivemos que fabricar peças. Tivemos que mandar fazer uma caixa lá também, que já tinha sido mandado arrumar, mas aí nós achamos que não estava boa a caixa. Terminamos fazendo tudo por aqui, ficou muito bom, graças a Deus. Gostaram bem do serviço, está lá, está no museu ali, está funcionando perfeitamente. Muitos que têm coleção, né? Então compra o rádio lá, né? Até do Uruguai, compra lá do São Paulo, e traz para recuperar. Então tem diversos fregueses, por exemplo, que já tem um monte de rádio que é recuperado por nós aí. Eu acho importante que ele fique trabalhando em restaurações, sim, porque volta a história, né? Dos objetos, dos aparelhos antigos, como até o da própria família que ele restaurou, a Eletrola que eu comprei quando jovem ainda, e depois ficou um tempo parada, ficou meio estragada, ele restaurou, ficou muito bonita e funcionando normal. É um prazer, é uma realização da gente, né? A história da Eletrola, a gente namorava, noivou, escutando música, com o primeiro disco que ele me deu, trouxe de Porto Alegre para mim, nos The Platters, bem romântico. Only you can make all this world seem right. Não, o pai, às 10 horas, ele dava corda no despertador para dar o sinal que estava na hora de ir embora. Tinha que terminar o namoro por aí, que ele queria ir dormir para trabalhar no outro dia, né? Bom dia, seu Mori. Como é que vai? Tranquilo, tudo prazer bem? Em revê-lo. Da mesma forma. Eu estou com o rádio aqui prontinho, então.
Ah, que maravilha. E para conseguir as válvulas foi muito difícil? As válvulas veio lá da Europa, que aqui no Brasil é muito difícil conseguir, né? São válvulas importadas, são válvulas antigas, né? Válvulas que é chamado de pato de elefante, é diferente do suquete das válvulas convencionais, né? Ah, certo. Mas é uma válvula que dura muito também, né? A qualidade muito boa, né? Antigamente, vamos dizer assim, 20 anos. Ah, mas já tem que trocar uma válvula, sei, só 20 anos? Só 20 anos de uso? Tá novinha ainda? É, hoje em dia, vamos dizer assim, a válvula não tem garantia. O primeiro aparelho que eu levei para ele consertar realmente foi esse rádio Philips, e o ano dele é provavelmente dos anos 60, final dos anos 50 e dos anos 60. Porque desde que eu nasci já estava lá na casa, né? Nós somos seis irmãos, né? A gente escutava o futebol na Rádio Guaíba. À noite entrava a rádio El Mundo, de Buenos Aires, que ali tu ficava sabendo tudo, as novidades, porque não era... Hoje a rádio funciona como um noticiário, tipo a Gaúcha. Mas naquela época era só música da moda, né? Então várias músicas tocavam lá, a Medianeira começava a tocar aqui quase um ano depois, né? Então é um rádio que tinha um apelo sentimental muito grande para mim. A parte da madeira estava bem detonada, o pano estava todo rasgado, o falante não funcionava também, e o Seu Amorim deu um jeito em tudo, né? Inclusive, esse pano aqui, ó, ele é branco aqui e marrom ali em cima. É um pano específico para esse rádio. E o que eu tinha já estava todo detonado, não dava para usar. E aí o Seu Amorim me ligou: olha, eu tenho um pano desse seu rádio aí. Se tu quiser botar, não tem problema. Vamos, bota. Não vamos ser mixar para pilar mais ou pilar menos, né? Aí deixei lá com o Seu Amorim. Uns seis meses depois ele me ligou: tá pronto o rádio. Aí a emoção que quando ele ligou o rádio lá, o negócio começou a falar, é indescritível. Me chamou muita atenção. Fazem 8 anos que ele fez, não fiz mais nada no aparelho, só estou usando ele, ligo ele. Não ligo todos os dias, né? Mas uma vez por semana eu sempre dou uma ligadinha. Coloquei esse disco do Frank Sinatra, que foi gravado em 1947, para fazer uma demonstração de uma das restaurações mais impressionantes que o Seu Amorim fez para mim. Que é esse toca-disco Torrents, é um toca-disco suíço. Eu herdei de uma tia minha que morava em Porto Alegre. E reformamos ele e o toca-disco está funcionando como se fosse novo. Foi uma restauração que me deu muita alegria quando recebi ela do Seu Amorim. Esse braço aqui ele teve que pintar. Essa parte que ele pintou também. Essa parte de baixo aqui é tipo um esmaltado, eu pedi para ele deixar. Ela tá manchada, mas eu pedi para ele deixar igual como estava. Aí ele pintou aqui, tava tudo enferrujado aqui e aqui também. Mas a parte mecânica tava muito bem conservada. Deu pouco ajuste, mas teve que ajustar também, né? As peças mais difíceis é válvulas aquelas antigas, europeias, tudo. São válvulas que tem ainda, mas são caríssimas, né? Pessoal que tem um rádio, vamos dizer, com 5, 6 válvulas ali, vai comprar todas as válvulas ali, o valor de um aparelho novo, esse bem moderno, né? Muitas peças que eu tenho que fabricar aqui, eu até gosto de fazer serviço. Para mim não é um problema. Agora, muitas peças, às vezes, que tem que importar, às vezes demora para procurar na internet, ver se tem algumas, né? Que a gente começa a fazer uma restauração, mas aí tem que esperar aquelas peças que vêm de lá, quando vem certo ou quando vem boa, às vezes, né? Porque muitas vezes as peças são usadas e chega aqui, às vezes, como já chegou, peças que não dá para aproveitar, né? Para ser um bom restaurador, em primeiro lugar, a pessoa tem que ter vontade de fazer as coisas, né? Precisa ter muita paciência, porque muitas vezes a pessoa faz um serviço, está terminando esse aqui e de repente deu outro problema em outra parte. Aí a pessoa tem que, vamos dizer, enrolar um transformador de novo, fazer outra coisa. Não é simplesmente fazer um serviço e botar na caixa e ir embora, né?
Em Porto Alegre teve um que eu mandei um aparelho para lá e não deu certo, só gastei dinheiro e tempo. Tem que ter um compromisso, porque não adianta, por exemplo, eu fazer uma coisa assim que fique mais ou menos. Tem que fazer um teste demorado, fazer, ver se realmente não vai dar nenhum problema. Pode dar um problema também, mas pelo menos a gente está com a consciência tranquila que fez o que tinha que fazer, né? Esse aqui é um rádio Philips do final da década de 30. Eu tinha dois rádio Philips, mais ou menos dos anos, final dos anos 40, anos 50. Os dois eram de Bakelite, um estava bem judiado, o outro mais ou menos. E levei para o seu Amaury para ele consertar esses dois rádios menores Philips. E aí deixei lá com o seu Amaury, um tempo depois ele me chama. Paulinho, é assim, ó, eu tenho esse rádio Philips aqui que é de Bakelite, que é um senhor que mandou arrumar, e aí ele, infelizmente, passou para um plano melhor, e a esposa dele disse que não quer nem saber do rádio. Então eu faço assim, eu fico com aqueles teus dois rádios pequenos, e tu paga uma diferença por esse. Só tu vai ter que conseguir as válvulas, que as válvulas é um rádio europeu, eu não tenho essas válvulas. Então eu acionei a minha filha, que mora na Europa, tem um outro filho morando na Europa também, e eles... questão de 3, 4 meses, conseguiram as válvulas, levei para o seu amor e fizemos o negócio dele. Essa é a Rádio Santa Mariense. Atualmente, de Santa Maria, aqui só tem a Rádio Santa Mariense em AM e a Universidade. Santa Maria 630 e a Universidade no 800. E aí, dependendo do dia, eu consigo pegar a Rádio São Gabriel, a Rádio de Restinga Seca. E de noite, sim, aí entra a Rádio Uruguai, entra bastante, a Rádio Montevideo, a Rádio da Argentina também, Buenos Aires também pega. Uma época eu peguei uma rádio de uma língua que eu não entendia, não sei se é lá da Ucrânia, da Rússia, era uma rádio que eu não entendia, não consegui entender. Pegava super bem. Deu muito trabalho, seu Maria? Deu bastante. Bastante porque... nós tivemos que reformar tudo, praticamente desmanchar tudo para refazer o chassi, que estava com problema de ferrugem. Estava feio o chassi. É, mas agora ele ficou, tivesse novo, né? Tá bonito o rádio por dentro. Tá. Quem abriu ali pensa que ele saiu há pouco da fábrica, né? Mas realmente é um rádio espetacular. É raro até. Love you, baby. Muito obrigado, hein? E boa sorte com o rádio aí. Obrigado. Um faz uma parte botões, outra parte mecânica, outro na parte eletrônica, mas todos os três participam de uma parte ou outra dos aparelhos, sempre participam. Alguma coisa mais simples assim, por exemplo, que eu faço direto, que não precisa a participação dele, eu passo direto aqui, mas qualquer coisa que precisa, os três sempre prontos para ajudar, né? A minha participação nas restaurações Couvero consiste basicamente, desde o momento que o equipamento entra na oficina, fazer uma análise preliminar desse equipamento. Reformar aqui. Pesquisa via internet para tentar buscar o máximo possível a originalidade desse rádio ou equipamento em questão e poder elaborar o orçamento definitivo para o cliente. Baseado nisso e mediante aprovação desse orçamento, eu vou correr atrás para providenciar esses componentes, que muitas vezes não são encontrados nem no Brasil ou fora do Brasil. Então, na ausência de uma importação ou de uma compra local, a gente tem que fabricar esses componentes. Alguns são fabricados em nossa oficina, outros com o apoio de empresas parceiras ou os meus irmãos que também realizam trabalhos como impressão 3D, solda, enfim.
O que eu ajudo, na verdade, o pai é que mais na parte de refinamento, de algumas peças, alguns componentes que faltam, assim, que não vieram no rádio original ou no equipamento original. A procura é feita pela internet, o pai tem muito material antigo, muito material de época. Então a gente faz uma busca naquilo ali, procura um modelo que é o mais parecido do original, e aí eu vou para o meu computador e digitalizo isso. Faço a melhor cópia possível, e aí o pai dá uma olhada, faz algumas alterações, porque ele tem uma lembrança muito boa, né? Ele tem uma memória muito boa para esses detalhes. E aí, a partir disso, a gente vai direto para a confecção. Esses botões aqui, por exemplo, foram feitos com a ajuda da impressora 3D, o modelo original. A logomarca também, isso aqui é de um rádio que nós precisamos fazer. Esse rádio é muito raro, então a gente precisava da logomarca. Conseguimos achar na internet, fizemos uma cópia exatamente no tamanho. Passou igual pela medição do pai, ele pegou o paquímetro, mediu tudo para ver se estava certinho. E aí depois, então, a gente fez as impressões aqui e eles foram colocados nos rádios. Eu me especializei um pouquinho mais na parte metálica, na parte estrutural. E eu tento, dentro do possível, compensar o desgaste da peça com uma restauração leve, que não tire a originalidade do produto. A composição básica da restauração metálica, ela é basicamente a remoção da ação do tempo, a corrosão, uma avaria mecânica, uma queda, uma quebra. Se for necessário, a gente faz o desempenamento, faz uma solda de reparação. E depois dá o acabamento para tornar a peça novamente usável e durável, que não venha a sofrer de novo a ação do tempo. No caso, a oxidação ou uma quebra de solda novamente. Frequentemente, algum cliente também nos questiona sobre a construção, se nós podemos construir equipamentos, que equipamentos que não existem ou personalizados. Até podemos, a gente até constrói alguns equipamentos, mas normalmente esses equipamentos são para uso próprio, porque envolvem muita mão de obra. O nível de detalhamento que o pai utiliza e alguns materiais são de difícil acesso, muitos serviços são realizados durante a madrugada e pelo nível de detalhamento que a gente faz nas construções e materiais empregados, se tornaria inviável comercialmente. É difícil quantificar em valores toda essa mão de obra envolvida. Então são projetos mais voltados para o nosso uso próprio. Eu posso citar como exemplo aqui, na minha bancada, esse amplificador de alta fidelidade e o pré-amplificador logo atrás dele. Foram dois projetos realizados em tempos diferentes, mas mantendo uma mesma padronização. Já que cabe privativamente ao executivo, gerir, organizar riscos, além da proteção previdenciária e da percepção de benefícios. Um dos itens que eu tenho o maior orgulho de ter na minha coleção atualmente é o primeiro rádio que o pai teve acesso, o primeiro equipamento eletrônico e que, na verdade, foi a inspiração para ele seguir nessa carreira, há várias décadas atrás. Esse rádio, quando eu recebi ele da minha tia, ele estava muito deteriorado, muito quebrado. Eu tive o privilégio de, juntamente com o pai, realizar a última restauração dele, tornar ele perfeitamente funcional, como ele saiu de fábrica. Então é um item assim que eu tenho realmente muito apego e é uma peça especial da minha coleção. Marcou, né? Marcou para todo mundo, né? Nosso funcionário, proprietário, Deus da fundação, né? Eu acho que para nós, se não tivesse o Amauri no início, seria muito mais difícil, né? Sempre tínhamos uma solução com o Amauri. E hoje em dia não se faz mais técnicos
está essa espécie em extinção. Aqui é a sintonia do tanque final, aqui é a bobina de tanque final e aqui são filtros de harmônico. Dá uma certa saudade da gente quando a gente trabalhava aqui, que vinha de Santa Maria de madrugada cedo pra, e saía daqui de noite. Mas é um prazer agora, por exemplo, eu ver, voltar aqui de novo, ver como é que está, ainda está aqui o transmissor, está tudo à mesa ali, né? Quer dizer, é uma satisfação bem, bem boa para a gente, muito boa mesmo. Eu ia passando os trilhos ali, estava cansado aqui. Aí eu olhei a luz do trem, longe assim, né? Aí eu digo, não, o trem vem vindo lá. Mas o problema é que o trem vinha vindo de ré. E a luz estava lá na frente. Quando eu vi, estava o vagão assim pertinho, papel. Eu dei uma guinada em cima dos trilhos, que chegou a atravessar nas rodas dos trilhos assim, e consegui escapar. Ele vinha vindo de ré e entrou. Era a manobra deles aí, né? Na manobra de noite, sem sinalização, sem nada. É na passagem, né? Quase na pega. É? Aí quase estragaram a Brasília. Os seus filhos, que hoje são três, elogiou a atitude deles a fazer esse documentário para deixar registrado em vida aquilo que serve de exemplo também para eles e para as outras gerações que vêm, do que é um trabalho feito com dedicação, com esmero e comprometimento. Aí está o nosso registro importante para também essas gerações que estão por aí saberem da importância de ter o caminho já desbastado pelos mais quilometragem e eles já aproveitarem esse atalho para hoje entrar no mercado, seguir no mercado. Para nós é uma satisfação muito grande vir aqui, ser tão bem recebido. Obrigado. Ah, obrigado também. Um abraço. Igualmente. O Amauri José Côvero foi de extrema importância naquela época para as emissoras de rádio de Santa Maria e da região, por esta competência que ele tinha e que ele foi construindo essa competência desde gurizinho de 10 anos de idade, de tanto que ele gostava desse segmento. O Amauri, de forma genuína, na alma, no íntimo, tem muito talento e criativo, é trabalhador. Então, por isso que eu admiro os talentosos, que é um dom que Deus deu para nós, uns mais, outros menos, e o Amauri Côvero é um cara tão talentoso, criador e uma pessoa extremamente agradável, sempre de bem com a vida. A gente criou uma amizade tão grande que o Amauri, como eu falo, para mim é um irmão e eu sou muito grato a ele, graças a Deus, a família dele também, os filhos, todos me querem bem como eu quero eles, de tal maneira que isso aí não é uma gratidão enorme. A gente sempre foi, de certa forma, acostumado, foi ensinado a fazer da melhor forma. Se não for para fazer bem feito, não faça. Então, todo o serviço que é feito com a dedicação, com carinho, ele tem um resultado melhor. Então, a gente tem o prazer, depois de pronta uma peça, de observar e ver que ela foi feita da maneira correta, ela foi feita como deveria. Alguma pessoa que precisa, que quer continuar, eu estou à disposição, não tem problema nenhum. Eu informo o que precisar, eu estou passando para eles também. Né? É muito gratificante para mim poder atuar hoje nas restaurações junto com o pai, porque é um serviço que resgata tantas lembranças e tantas emoções nos clientes e termina contagiando de maneira geral. Realmente é muito comum, eu estou trabalhando num rádio, porque eu sei que o rádio já tem uma idade bem avançada, até gostaria que a pessoa soubesse que estava sendo restaurado aquele rádio que ele trabalhou, né? Muitas vezes a pessoa já está muito velhinha ou já faleceu até, né? Que é uma pena, porque a pessoa podia ver o rádio de novo recuperado, né? Até os próprios familiares dele podem, às vezes, um dia dizer, olha, esse rádio aqui, aí meu tio, meu avô, ou meu pai trabalhou, montou, né?
para mim, pelo menos, assim, é bastante emocionante cada vez que eu vejo um equipamento desses aqui restaurado. E eu sei o empenho, a dedicação, o coração que ele colocou nesses equipamentos. Então, isso realmente me deixa bem emocionado. Assim, até eu digo, bom, é uma parte da história que está sendo escrita aqui e não tem igual. E não só isso. Hoje a gente realiza esse trabalho em família, junto com meus irmãos, numa época em que a família está tão desvalorizada, não tem mais essa união. E muitas vezes a gente realiza esse trabalho que termina se tornando quase uma festa aos finais de semana, fora de horário, onde se reúnem os três irmãos, o meu sobrinho, o pai, e termina fluindo, o serviço termina fluindo muito melhor, é bem gratificante, é bem interessante e espero que dure muitos anos. Sinto muito orgulho de ver eles todos juntos ali trabalhando, um dando palpite aqui, outro ali, um fazendo uma coisinha, outro a outra, e no fim dá um bom resultado tudo. Fico muito feliz, muito orgulhosa da família que eu tenho. Olá pessoal, meu nome é Max Palhares, eu sou diretor do Instituto Monitor, um dos sócios, e eu estou aqui para falar e prestar uma homenagem aqui muito importante. Ao longo dos anos, nós tivemos vários alunos ilustres, mas um deles, em especial, merece toda a nossa atenção. Eu tenho aqui comigo um certificado, um diploma, do senhor Amaury José Couvero. E o interessante é que é de 1955, um dos nossos alunos mais antigos, que nos dá muito mais prazer ainda. Eu fico feliz de estar aqui, de volta da história, porque essa foi a atividade principal do seu Couvero. Ele trabalhou com todas essas maravilhas valvuladas, restaurando milhares e milhares de peças, uma a uma, e hoje estão aí disponíveis em museus, em casas de pessoas colecionadores, fazendo a festa em algum lugar do nosso país. Senhor Amaury, quero agradecer muito ao senhor, estou aqui prestando essa homenagem em nome do Instituto Monitor, e olha que interessante, eu devo ser um dos pioneiros a ir ao espaço levando a bandeira do Brasil, que me deixa mais orgulhoso ainda e falar que é graças a pessoas como o senhor que construíram a história, esses equipamentos maravilhosos, que hoje são possíveis as viagens espaciais. Um grande abraço, um beijo ao senhor e a todos vocês e parabéns! Eu acho que o restaurador é isso aí. Não é simplesmente restaurar. É ter prazer em restaurar uma coisa antiga, né? E ver funcionando direitinho, tudo, né? É uma satisfação para a pessoa, né? Meu nome é Amaury José Couvero, sou técnico em eletrônica e restaurador de rádios antigos.
luz, câmera, bigode. Caiu o bigode bem na hora.